todo mundo tem uma história para contar. Olá, ouvintes da Rádio Educativa, eu sou Cleuma Lemos, estamos completando 17 anos de existência. O que mais me marcou aqui na Rádio Educativa foi o nosso aumento de potência da nossa emissora. Eu estou há 17 anos aqui, né? Então esse foi um momento marcante porque era um projeto do nosso fundador, Dom Reinaldo Pinder, de aumentar a potência da nossa rádio e foi concretizada pelo nosso bispo, Dom Sebastião Bandeira, que é o nosso diretor-presidente. Isso para mim foi marcante, porque além de alcançar toda a nossa diocese, nós alcançamos todo o mundo junto com as redes sociais que chegou para inovar. E eu quero agradecer a todos os nossos ouvintes por esses 17 anos conosco, agradecer os nossos apoiadores, os nossos amigos evangelizadores, nossos familiares e quero desejar a você um feliz Natal cheio de muita paz, harmonia e um feliz Ano Novo cheio de muitas coisas boas. Educativa FM. Há 17 anos, a nossa história é com você.